in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim, sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, hoje atendendo a pedidos, vocês têm pedido bastante vídeo desse sentido pra gente, então vamos fazendo aí, né? Conforme vai dando. E aí hoje a gente vai fazer esse chá de hortelã com carvão, que é para crianças, adulto também, para lombriga assustada, né? Ou quando a criança tem desejo, vontade de comer alguma coisa ou de um brinquedo, e aí fica aquele olho lacrimejando, né? Mas não, isso não significa que a criança tem vermes, tá, pessoal? Eu conheço assim, de lombriga assustada, tá bom? Então, bora pro vídeo. Pessoal, é um chá que a gente faz para dar para criança. Pode ser a partir dos 6 meses de idade, não tem problema, né? Porque assim, esse aqui não faz mal, pessoal, tá? Aqui, ó, eu peguei carvão que tá limpinho, né? Mas qualquer coisa, você pode passar água também. Esse daqui não foi usado, tá? Então, você pode passar água. Aqui eu tenho 3 galinhos, ó, de hortelã. Então, são 3 galinhos de hortelã. 300 ml de água, que eu já coloquei aqui no fogo pra ferver. E a gente vai utilizar 3 pedaços apenas de carvão, tá? Ó, então essas 3 aqui que eu vou usar, tá bom? Aqui eu já vou colocar junto aqui agora, ó. Na hora que você colocar água no fogo, você já coloca o carvão, ó. Tá bom? Ó, então você vai deixar ferver aqui agora com o carvão. Assim que ferver, você vai desligar o fogo e colocar o hortelã e abafar, tá? Deixar ele até amornar pra você dar pra criança ou adulto também. Você macera as folhas aqui do hortelã, dá uma esmigalhada, uma macerada aqui nessas folhas, tá? E tem que ser 3 galinhos, sempre ímpar, nunca coloca par, tá bom? E o carvão também, sempre ímpar, nunca par, tá bom? Então deixa eu ferver aqui que eu já mostro mais aqui pra vocês. Pessoal, aqui ó, já começou a ferver, vocês deixam ferver uns 5 minutinhos, uns 3, 5 minutinhos, tá? O carvão aqui nessa água. Importante, pessoal, ó, faça 3 dias seguidos, tá? E eu tenho certeza que a criança vai voltar ao normal, né, vai ficar bem, assim como o adulto também. Esse chá aqui é muito bom até pra gente dormir, pra repousar, pra descansar, né? É bom fazer à noite também pra gente que já é adulto, tá, pessoal? E a criança, quando ela tá com essa lombriga, né, vamos dizer assim, esse desejo, essa vontade, né? Às vezes vê alguma coisa, fica com vontade, às vezes nem comenta com a gente, né? E a gente percebe que a criança vai ficando tristinha, ela vai ficando com o olhinho meio brilhoso, né? Meio lacrimejoso. Isso é lombriga, né? Vontade. Ela ficou com vontade de alguma coisa, de algum brinquedo, né? Então a gente tem que ter esse cuidado. É perigoso, né? Quando acontece isso com a criança, principalmente. E é muito importante vocês estarem atentos a esses sinais. Os meus já passou por isso, né? E na época minha mãe me ensinou a fazer esse chá e foi tiro e queda, né? Como diz aí. Então, isso que nós estamos aqui resgatando, pessoal, é coisas que os antigos faziam. E que hoje nós não temos mais costume e não acreditamos mais nisso, né? Mas funciona, viu, pessoal? Eu já fiz para os meus 2 meninos e graças a Deus eles estão bem. Já houve casos de crianças que chegou a falecer, né? De vontade. E a minha mãe contava a história. O meu tio chegou a ficar muito ruim com desejo de comer manga, porque ele viu um caroço de manga na beira do caminho. Meu avô passou de charrete e não era tempo de manga. E ele queria chupar manga, ele era pequeno. Quase morreu, né? Então a gente tem que ter esse cuidado. E a minha mãe também conta que chegou uma menininha a falecer na época dela.
Porque ela queria uma boneca que a mãe não podia comprar, não tinha condições. E a vontade dela de ter aquela boneca era tão grande, tadinha, que ela morreu. Então, isso acontece e a gente tem que estar atento aos sinais, né? E a criança, ela é assim, ela tem desejos, né? Ela tem vontade. Então, esse chá aqui, pessoal, é muito bom. Nesse momento aqui, ó, eu vou colocar o hortelã, que eu já piquei ele, dei uma macerada nele, vou mexer e vou tampar, tá bom? E deixa aí até amornar. E aí você pode tanto dar assim, sem adoçar, quanto adoçar também. Fica a seu critério, tá? Ó, pessoal, já amornou. Olha que bonita a cor que fica, né? Sem fumaça ainda. Então, ó, é uma receita hiper fácil de você dar pro seu filho, ou até mesmo pra você, né? Às vezes você tá com insônia, não tá conseguindo dormir, tá estressado. Esse aqui é muito bom. Ó, eu recomendo a dar. Quando a criança está, então, nesta forma que eu falei, que ele está com desejo, vontade, lombriga, né? Aí você dá 3 dias seguidos esse chá, tá bom? Pode ser 2 vezes ao dia ou 1 vez no dia, não tem problema. Aí fica a seu critério, tá? E eu dei 3 dias seguidos, 1 vez ao dia, tá? Aí eu aconselho a dar pelo menos 1 vez no mês, você fazer, né, esse chá, tanto para você tomar, quanto para você dar para criança. Independente se ela tá com lombriga ou não, porque esse chá é muito bom, faz muito bem pro seu organismo. E nós aqui no canal, a gente tem aquele chá de brasa, que é maravilhoso. Antigamente, pessoal, as mães davam esse chá de brasa pra gente tomar, né? Eu sei que era mais fácil porque tinha fogão a lenha, né? Então precisa da brasa acesa. Mas esse daqui do carvão é fácil para todo mundo ter acesso, ó. Não tem segredo. Vocês viram lá, é 3 carvãozinho virgem, né? Que não foi usado ainda. Limpinho. Você pode até lavar, não tem problema. 3 galhos de hortelã, né? Ferve a água com o carvão. Depois você desliga o fogo, coloca o hortelã, macera ele e deixa lá até amornar o chá. Depois você pode dar tanto assim, ó, puro, quanto com açúcar ou mel, tá bom? Pessoal, espero que vocês tenham gostado dessa dica hoje, do nosso canal de hoje. Espero que vocês façam uso, porque é muito bom, vale muito a pena, viu, pessoal? Vocês fazerem uso, vocês vão ver que realmente relaxa, a gente consegue dormir mais relaxado, mais descansado. Tira um pouco o estresse do dia a dia, correria do dia a dia. E eu tenho certeza que para as crianças vai fazer muito bem. Pessoal, beijo no coração. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, com essas receitas e dicas maravilhosas para vocês, tá? Beijo, pessoal. Faz uso, hein? Porque é muito bom. E vale muito a pena.